máscara. Vai um ano? Eu acho que vai. Eu acho que pelo menos até acho que até dezembro, pelo menos. Uma vacina ali por volta de fevereiro. Quer dizer, a vacina já disponível ao público, acho que a partir de fevereiro, início de março. Thank you.
dia, parece um povão. Tá vendo o trânsito? Enfim, o povo simplesmente ignorou. Mas a doença tá aí, viu? Né? Paciência. Alguns jogos aqui dos clubes da Série A e com a subida do Manaus Futebol Clube para a Série C, parece que deixa de ser um elefante branco.
sabe, em frente de quê? Da Igreja Universal. Acho que é o maior, creio eu que seja o maior templo da Igreja Universal da região norte do Brasil. É. Continua. Aí vamos passar por onde mais? Sério?
dia de julho isso aqui. Mas na casa da avó. Pois é. Salão de beleza está fechado.